Boa tarde, seja bem-vindo ao Arroz Informação. Comemorações do Dia da Árvore e lançamento de plataforma de mapeamento de árvores são algumas das notícias já a seguir. Hoje celebra-se o Dia Mundial da Árvore. Durante a manhã, mais de 200 crianças assistiram a uma sessão de sensibilização dinamizada pela Coergos, no Largo do Intendente Pinamanique. À tarde, pelas 15 horas, o Jardim António Feijó, situado junto à Igreja dos Anjos, receberá duas novas árvores. Também hoje, a Junta de Freguesia de Arroios lançou a inovadora plataforma de mapeamento Árvores de Arroios. Eles estão a aprender, estão a absorver toda a informação e se ela lhes for passada, obviamente, de uma forma que eles achem interessante e que fiquem entusiasmados, eles vão para casa ensinar os pais e muitas vezes pressionar os pais e quase obrigá-los a fazerem as coisas como deve ser. E acho que eles perceberam, espero que sim, levam uma pequena semente para casa para verem a plantinha a crescer e a nascer. Como é que vocês vão fazer o vosso feijão crescer? Eu vou plantar no terraço da minha avó. E o que é que ele precisa para crescer? Água. Vou plantá-la. E depois de plantar? Vou tratar muito bem dela. Colocar no mar. Plantar. E como é que tu plantas e depois ele, como é que ele cresce? Como um ser vivo. A importância é quase vital, ou seja, é das tais coisas que não é preciso fazer grandes manifestações para ter certeza que as pessoas precisam disso, porque era o dia-a-dia, quando andamos, saímos de casa e saímos à rua, e não temos um carreirinho, nem que seja um carreirinho verde, para passear o cão, para passear a criança mais nova, o bebê, seja o que for. Hoje em dia, muitas vezes as crianças estão mais despertas para esse problema do que os próprios pais. Eu posso-vos dizer quase como piada, o meu filho ontem saímos de casa e ele disse: "Ai mãe, está tanto frio." Sabes porquê? Por causa do buraco no ozono. E iniciativas como esta, isto é mesmo o futuro da amanhã e as crianças também são o futuro da amanhã. A Junta de Freguesia de Arroios disponibiliza a partir de hoje uma plataforma online única em Portugal, que dá acesso a um mapa de árvores existentes na freguesia. A plataforma, disponível através do endereço www.opentreemap.org/jfarroios, permite que qualquer pessoa tenha acesso à identificação de cada uma das cerca de 2.500 árvores de arroios, permitindo também uma mais eficaz gestão do património da freguesia, por parte dos colaboradores especializados da Junta. Pretendíamos, de alguma maneira, deixar um marco para celebrar este dia com a introdução de uma nova plataforma para a gestão do arvoredo. Será a plataforma Árvores de Arroios. Essencialmente tem duas componentes mais genéricas, uma para o cidadão comum, em que a partir dos dispositivos eletrónicos que hoje em dia, de um modo genérico, estão ao dispor, tirar partido da georreferenciação, ou seja, a posição de cada árvore e identificar que espécie de árvore é que estamos a visualizar, quer pelo portal, quer no terreno, ter a possibilidade de fazer essa ligação e identificação. Esta plataforma irá também permitir que, de alguma maneira, as pessoas se possam pronunciar e fazer chegar informação à Junta de Freguesia de Arroios em termos de situações que sejam identificadas como necessidades de intervenção em cada espécie arbórea que seja identificada ao longo do território de Arroios. . 616 é o número de filmes recebidos até ao momento para o Arroios Film Festival 2017, que conta com inscrições oriundas de 76 países. Os interessados em participar podem fazer a inscrição através do site www.arroiosfilmfestival.com até ao dia 31 de maio. A segunda edição do Arroios Film Festival, que é um festival sobre a temática da inclusão, vai decorrer entre 9 e 16 de setembro na freguesia de Arroios. Vamos às notícias sobre condicionamentos de trânsito e lavagem de ruas. A Avenida Sacadura Cabral encontra-se com condicionamentos até quarta-feira, entre as 10 e as 16h30, devido a cargas e descargas de materiais junto ao número 27.
Até quinta-feira, também entre as 10h e 16h30, o Campo dos Mártires da Pátria vai se encontrar com condicionamentos de trânsito devido ao uso de grua junto ao número 3. Quanto às lavagens de rua, a Rua de Cidade de Manchester, a Rua Cidade de Cardiff e a Rua Cidade de Liverpool foram algumas das ruas que a equipa de higiene urbana da Junta lavou na madrugada de sexta para sábado. Começou hoje o workshop de dança para séniores no Lisboa Ginásio Clube. A atividade divide-se em duas sessões de 3 horas cada e o tema é a ligação entre o pensamento e o corpo. A iniciativa decorre no âmbito da Boca, Bienal de Artes Contemporâneas, e é destinada a todas as pessoas com mais de 65 anos. Inaugurou hoje um conjunto de exposições sobre a temática diáspora judaica na Escola Secundária de Camões. Polacos em Portugal, nos anos de 1940 a 1945, e The Good Samaritans of Markowa são duas das exposições cedidas pela Embaixada da República da Polónia. Existe ainda uma terceira exposição com o título Os Alunos da Diáspora Judaica no Liceu de Camões, entre 1933 e 1945. É um conjunto de 3 exposições. Uma chama-se Os Polacos em Portugal, nos anos de 1940 a 45. A segunda está apenas em polaco e em inglês, chama-se Os Bons Samaritanos de Markowa e trata de uma família judaica, uma família polaca que tinha alguns membros judeus na família, mas não todos, e que ajudou os judeus a saírem da Polónia e depois foram mortos. E a terceira é com a documentação existente no arquivo da escola. A escola é uma escola centenária e no tempo da guerra e até antes, nos anos 30 e 40, tínhamos aqui alunos que vinham exatamente da Polónia, alguns da Alemanha, da Áustria, um da Áustria, um da Hungria, dois da França. E é uma exposição interessante porque, mais uma vez, vem mostrar uma questão que é recorrente e que está cheia de atualidade, para ainda de atualidade, que é a questão da discriminação, dos refugiados. Está na ordem do dia, hoje nas eleições, os países que têm eleições fala-se muito e por vezes esquece de que não são questões que sejam atuais e que já houve muitos erros foram cometidos em torno destas questões e que se calhar convinha, olhando para trás, aprender com os erros cometidos. Estas foram as notícias de hoje. Fique com a Arroz TV, uma televisão que nos abraça.